Segue o líder. Vai. Rapaziada, você saindo aqui, você já vê essa vista linda. Ó, tem flores, tem natureza pra te respirar puro. Tem aqui, ó. A nossa estante com copos temáticos, toalha pra gente. Copo de abacaxi. Abacaxi. Copo de coco. Copo de coco. Toalhinha aí, toalhinha. Quer tomar? Vai, vai. Quer entrar na piscina? Eu levo toalha pra você. Você quer entrar na piscina? Eu levo pra você. Olha pra gente. Porque a gente também trabalha. Aí, podem ver, é uma piscina bem pequenininha, graças a Deus. Bem pequena, bem humilde. Bem. E essa piscina tem um segredinho, né, amigo? Porque ela é... Como que fala? Ela é especial. Quando você, ela se adapta à temperatura. Ela é climatizada. E mais pra cá, vamos andando. Sim, muito mato, natureza. A gente, aqui, ó. A casa é bem arborizada, bem arborizada. Olha só, coisa mais linda. Mostra aqui, produção. Natureza. Essa cenografia maravilhosa. Coisa linda, né? Fala sério. Vamos pegar um bronze. Ui! Olha só, gente. Ui. Muito bom pra pegar um bronze. Que delícia, tá só. Tá maneiro. Tá gostando, sol, do sol? Tá gostando mais do sol? Tá bom demais. Nossa, tá gostoso. Eu tô amando. Nossa. Lu! Que delícia. Ah, e a nossa piscina também, ela tem uma parte que é rasinha, vai dar. Vai na parte rasinha, ó. É rasinha. Ó. Ui! Ui, vai. Que gostoso! Ui! Geladinho. Ah, é mais fundo. Aqui é mais fundo, não tem como mostrar. Gostaram? Qual nota vocês dão para a nossa área da piscina? Vamos mostrar a área interna aqui da casa, pelo menos do primeiro andar, né? Que é onde a maioria das pessoas grava os vídeos, entendeu? Primeiro aqui temos nossa academia. Não é a primeira academia, Couto. A gente tem que focar no que é importante de verdade. Academia? Changuinho, gente. Os changuinhos aqui, dá pra perceber que tem três pessoas, tem três lacunas, né? Uma a gente já sabe, na real, que é a Ananda. Não, a Ananda tá aqui. What the fuck? Quem que é agora, então? Quem não sei. Que é? Já sei, Mas eu não vou contar pra vocês. Como já soltou uns spoilers no stories. Já? Ela vem? Agora sim temos nossa academia. Ah, que eu treino a tríceps. Beleza, toma. Ah, você não quer costas, você quer costas? Toma então! Nossa academia completa aqui. E desde que instalaram isso daqui, a porta desse banheiro não tranca mais, entendeu? Bom, aqui temos a nossa famosa área do raio C. Pra quem não sabe, o raio C é gravado aqui, vocês podem ver. Tá tudo bonitinho. Literalmente montaram uma praia pra gente. Uma mini praia. Aqui é onde a gente tem a primeira reunião do dia. Sempre a primeira reunião do dia é aqui, nos nossos sofás infláveis, certo? Aí você pensa, nossa, que sala bonitinha. Pois é, montaram isso agora. Não tava assim, gente, não, eu juro. Aqui nós temos, de fato, a nossa sala de TV, que é onde assistimos nosso querido Big Brother Brasil e fazemos as noites do filme. Aqui temos nossa mesa de almoço e janta, né? Pra galera que é do resort, porque quem não é do resort, se fupur que não pode comer na mesa. Sim, essa é a minha mesa. Inclusive, esses furos aqui é tudo do Joãozinho e do Cadu, que eles tomaram punição e ficaram 24 horas sem falar. Eles acabaram com a nossa cenografia, gente. A mesa tava linda. Olha que bagulho horroroso. Olha que bagulho horroroso, gente. Aqui onde ficam nossos queridos pratos, talheres e copos. A área do café da manhã. Com as nossas refeições. E aqui nós temos nossa querida cozinha, que é provavelmente onde eu passo a maior parte do tempo. Ah, mas o que tem na geladeira dos changuinhos? Fala pra eles, Jaxan. Aqui temos os iogurtes de café da manhã, iogurte e leite. Aqui temos queijo, o presunto, mais iogurte. Chamito pro peixe, que só o peixe que toma. Nossa, eu amo chamito. Mano, a Jess tava comendo sushi com chamito. Ontem ela comeu, na janta a gente pediu, ela comeu sushi, pizza e nuggets
e bagulho de doce de leite. Gente, é porque eu sou muito indecisa, eu não sei o que eu quero comer. Então, tipo assim, eu tenho que comer todos. E pelo que eu vi, nosso almoço tá aqui no forno, tá? Gente, o Sérgio, ele não tá aqui, mas ele é, tipo assim, o melhor cozinheiro que a gente já teve. É o cara. Tipo assim, ele é incrível. Ele faz crepioca pra gente de manhã, ele faz o melhor almoço, a melhor janta, melhor snacks, assim. Tipo, vamos mostrar a dispensa? Mesa, bolo, bolo, gente, bolo de cenoura. Oh. Eu achei o salgadinho do resort. Saia de perto. Eu sei onde eu vou pegar sem tomar punição. Saia de perto. Vou pegar escondido. Olha, tem mais aqui. Nossa, eu vou pegar muito, ninguém nem vai saber. Já maloca agora. Continua o resto do tour lá em cima. Punição. Bom dia, Shen. Bem-vindo ao nosso quarto, que é resort. Bora com a gente. É o melhor quarto. Onde a gente dorme. Pode adentrar aqui, hein? Tá, então aqui é um quarto bem grande, mas se você for perceber, ele não foi muito bem executado. Não, não mesmo. A gente tem um carrinho de doce, mas doce. É só esse quarto. Porque são só os especiais que vêm pra cá, tipo a gente. Aí aqui a gente tem uma varanda bem da extensa, bem territorial. Né, gente? Sim, amiga. Gente! Tô chocada! Chegou! Não tô nem acreditando! Aqui, então a gente tem essa cabeceira do lado direito da cama. E aqui nós temos todas essas comidas que só o resort pode nos proporcionar. E aqui tem a cama. É uma cama king, tá? Para o quê? Queens. Aqui nós temos o... Qual é o nome disso? A cama do lado esquerdo, que também é bem da extensa, mas você pode ver que várias casas no TV. Aqui, esse espaço, geralmente a gente coloca colchões, porque não cabe todo mundo na cama, né? Como eu falei, aí é um batalhão de gente dormir aqui. Mas enquanto não tem colchão, a gente gosta de fazer uma batalha de breakdance nas horas livres, né? Não. Aí aqui a gente tem mais um estante. Eu acho que aqui o objetivo era ter um espelho e ser uma penteadeira gigante. E, gente, é pra postar. Quatro horas, todos os alarmes da casa disparam. Ó, postar tudo. Meus salamitos! Você vai ficar decepcionada, eu acho. Gente, eu tô feliz. Tá feliz? Tô muito. Legal. Esse daqui, a Dalluco, devia muito patrocinar a gente. Esse daqui é o melhor. Esse é top. Coito que existe no mundo. Capo de morango. Vai ficar bom com o marshmallow. Choco biscuit. Pode abrir. Biscoito de chocolate ao leite. Se a Balduco diz que é biscoito. Tá. Comenta, é biscoito ou bolacha? Ou estante. Gente, ou eu amo. Ou guarda-roupa. grava aquele comer. Ele tava com o dedinho. Aqui, olha aqui. Pega ele, produção. Pega ele, produção. Continuando aqui. Nossa, nem sabia que existia aqui. Ah, eu também não. Ó, aqui tá o nosso frigobar escondidinho. Nossa. É um frigobar meio escondidinho. Tem água de coco da Carol. E aqui então é onde a gente coloca nossas comidas, até pra conseguir esconder num lugar melhor, gente. Né? Aqui é o banheiro, como você pode ver, tem porta, Rafa. Ah, tem. Não, mas aqui não tem porta. Ah, pra tomar banho. Ou seja, a gente tem que tomar banho de biquíni. É uma maravilha. Você coloca o biquíni e vai tomar banho. É horrível, gente. Tem a nossa pia gigantesca, com duas pias, tem dois chuveiros e só uma privada. Faz sentido, né? Verdade. Tem tudo, dois? É. Privada só uma. Mas tudo bem, às vezes a gente divide também. É. Só que aqui é um dos melhores lugares pra gravar da casa, que a iluminação daqui é ótima. Tudo aqui pega uma luz natural, a luz da LED também é boa. A gente também tem o que? Ring lights. Uau. Tá vendo que iluminou a gente agora? Isso se chama ring light. Enfim, é isso. Aí, aqui então, nessa portinha, a gente tem a única privada do quarto. Pelo menos aqui tem porta. É, aqui tem porta, mas, é fosca. Mas ela é bem fosca, entendeu? Dá pra ver a posição que a pessoa tá. Sim. Horrível, né? A privacidade, off. Aí, aqui tem que nessa porta, a gente tem o nosso closet. Ele é bem organizado de uma maneira que a gente consegue entender. É a nossa cabeça. É a nossa cabeça.
Ó, vou mostrar. Essa parte aqui é a parte da Bia. Essa parte aqui é a parte da Prica. Essa parte toda aqui da... Essa mala única é da Geovás, que ela é mais... Compacta. Aqui são as coisas da Clara, nessa região. Ela é mais aberta. Tem uma ilha da Clara. É. Aí aqui são as coisas da Jess Chain. Isso aqui tudo, da Jess Chain. Olha, ela tá com um cofre. A Jess Chain é poderosa. Aqui é tudo da Mais Lelis. Essa parte aqui. E aqui, essa parte aqui, minha, é minha. Que é a mais organizadinha, vocês sabem ver, né? Oiê! Bem-vindos ao quarto Ventania! Gente, como vocês sabem, esse quarto é composto por redes, porque a Tiango não teve budget o suficiente pra comprar colchão pra todo mundo, então colocaram redes. Esse e onde o Caduzinho dorme. Esse azul aqui é a minha cama, já dormi aqui há 2 semanas. Fiz questão de ficar no Ventania pedindo isso, eu tava conversando agora todo dia, vem minhas costas também. E vem esse cá pra vocês conhecerem um pouquinho do quarto. Assim que a gente entra, a gente tem as camas, né? As redes, que são as camas no caso. Vai cair. Aí tem 2 puffs também, né? Porque eles sempre recebem visitas. É, o quarto mais cobiçado por todos. Sim. Todo mundo quer ficar aqui, porque aqui é onde mais gelo, ué. E aqui tem aqui o armário, né? Aqui é a parte do Coutinho. E aqui é a parte do Keiros. Oh. Que é do nosso querido Caduzinho. Eles estão organizados até. Estão organizados. Primeira vez que eu vi as coisas do Cadu organizadas. Porque o Cadu, como vocês sabem, é um bom bagunceiro. É um bagunceiro de mão cheia. Aí aqui a gente tem um espelho, né? Porque tem uma pessoa da moda nesse quarto. Então ele precisa ver os looks do dia dele, né? Montar os lookinhos dele. E aí vindo pra cá, a gente tem... Nossa. O banheiro. Que careca, que careca. Que também... Ó, tem um detalhe, esse banheiro tem um desafio. Porque esse banheiro, tá vendo que tem umas toalhas ali na janela? Pois é, o grande desafio desse banheiro é você tomar banho sem que a galera da piscina e do outro quarto te venham. Já me viram o Rafa Baricala com as fotos da banheira. Sim. Ó, aqui tem um banheiro, o box é minúsculo. Esse quarto, gente, é questão de sobrevivência real. O box é minúsculo, o banheiro é minúsculo. Olha o espelho. É que é tipo assim, castigo do monstro. E aí vindo pra cá a gente tem o ar deles, né? Porque também morrer de calor ninguém merece. E saindo aqui, nós temos a varandinha do quarto Ventania, que também, ó, é legalzinha a varandinha. Tem acesso, né? Tem uma vista linda pra piscina. E é isso. Aqui tem estante que eles colocam as coisinhas também. Como vocês podem ver, o Ventania é o pior quarto. Agora a gente vai mostrar o quarto Brisa. Oi? A gente pode mostrar o seu quarto? Não. Então, acabou o vídeo. Um beijo, um cheiro. Entrando aqui no quarto Brisa, a gente vai ver o quê, Peixão? Tem muita coisa aqui pra mostrar, João. Tem muita coisa. Então vai. Vamos começar do começo? Vamos mostrar a primeira vista quando você entra no quarto. Entrou, pum. Um quarto, né? Você pode ver que tem a cama, tá arrumada, como sempre. Essa bagunça aqui, de quem que é? Essa bagunça aqui é do Peixão, mas a gente pode explicar. Pode explicar. O João, ele não queria dividir comigo o guarda-roupa, porque quando a gente tava fazendo as trocas do guarda-roupa, a gente falou, quem chegar por último é a mulher do padre e vai ficar pro pior lugar pra colocar as roupas. E adivinha quem foi a mulher do padre? Eu. E aí o João ficou com o guarda-roupa. O guarda-roupa tá aqui. Não mostra! Quer mostrar o guarda-roupa? Tá muito bagunçado. Quer mostrar? Quer mostrar? Mas a gente vai mostrar esse aqui. Vamos mostrar esse aqui. Mostra aqui primeiro. Essa parte aqui é do Minô. Olha isso. Se chama Alan João. Muito desarrumado. E aí o Alan é tão desarrumado que ele fez questão de desarrumar a minha parte. Posso mostrar? Olha isso. Gente. Tudo arrumadinho. Tudo arrumadinho. Vamos abrir outra. Tudo bonitinho. Vamos abrir aqui. Não! Tá. Tudo desarrumado, ele não sabe colocar as coisas devido aos lugares. Eu acho que eu teria um aproveitamento melhor desse guarda-roupa. Olhando pra trás, podemos ver que tem aqui umas... É estante? Ah, não. Aí, produtor, como que é? Nicho. Nicho? Nicho. E esse é o nosso nicho. É nicho. Se mudar o N pelo L, fica... Lixo. Porque aqui tá tudo desarrumado. Parece que parte de mim não é assim, né? 880. Ou vai estar organizado ou vai estar tudo desorganizado. E esse quarto aqui também a gente sempre comenta que é o quarto dos musicistas. Musicistas. E a gente vai mostrar uma musiquinha pra vocês. Essa música a gente fez especialmente pra você que tá assistindo esse vídeo. Você vai falar, duvido que eles fizeram. Duvida mesmo? Pra tu ver? Tu duvida? Olá pessoal, essa é a nossa música que fizemos para o canal da Tiana. 3, 2, 1 e... Enquanto o João vai fazendo essa trilha sonora, eu quero mostrar pra vocês o banheiro. Eu acho que tem que ter banheiro, porque se não tem banheiro dentro de um quarto, é um quarto sem banheiro.
Então, esse quarto tem banheiro no caso. Você pode entrar aqui. Cuidado pra não molhar o pé, porque os meninos são assim, né? Já sai molhado e vai andando pelo quarto tudo molhado. Não mostra muito não. Vem aqui, ó. Entra aqui. Entra aqui. Daqui, daqui. Aí, família. Esse daqui é o nosso banheiro. Sim, a gente toma banho aqui. Fechou? A gente toma banho aqui dentro. E aí a gente escova o dente aqui na pia. Não na pia, mas... Eles entenderam. E aí, tipo, não tem muito o que te mostrar, não. Tipo, um quarto. Normal. Meu Deus, você deu zoom, viado. Olha isso. Não, meu Deus. Essa daqui é a Renel, ela sempre tá no quarto dos moleques. Cara, dos moleques, entendeu? E o quarto dela aqui do lado, inclusive. Você já mostrou o quarto dela? Não. Gente, aqui esse quarto é o lugar, é o melhor lugar pra gravar, tipo, sem light. É, ela que bem. Rapaziada, agora eu vou mostrar pra vocês o último quarto aqui da casa de Summer House, de verão. Segue o líder, segue o líder. Ó, é o quarto pé de areia. Era pra ser na areia, né? É, não entendi também. Aqui temos esse negócio aqui, ó, que serve pra gente gravar vídeo. Aí tem essa mala aqui, ó. A gente pode ver que aqui temos pessoas desorganizadas. Pelo amor de Deus, olha isso aqui. Aí, olha isso aqui. Não, não grava isso aqui não, não grava não. Tá muito feio, não grava, não grava. Calcinha, ixi. Aqui, outra pessoa desorganizada. Ó, ó, caraca, essa aqui merece um Oscar. Tudo dobrado. Merece, eu acho que essa daqui é da Nanda. A Nanda tá aqui nesse quarto. Acho que ela tem que ser mais organizadinha aqui. Eu acho que é o Rafa, meu. Tudo junto. Ó, tá maneiro aqui, tá maneiro. Pô, até que o quarto tá mais organizado, mano. Já teve dias que aqui tinha até água aqui, ó. As moças acabaram de limpar. Ah, tá vendo aí a resposta? Teve dia que tava pior, pô. Tá? Tinha um lago aqui, o rapaz na beira e tudo. O Rafa lavou o banheiro. Ó, aqui tem um ar-condicionadozinho. Aqui tem mais três. Tu acabou de ligar. Acabei de ligar. Deixa aí, que é bom quando chega, tá geladinho. O banheiro, você vê, vem cá ver o banheiro com nós. O banheiro, mano, por incrível que pareça, tá tudo bonitinho, mano. Eu pensei que ia estar esculachado, eu pensei que eu ia gastar, mas tá bonitinho, mano. Aí, caraca, cheio de cabelo. vem cá ver o banheiro aqui, ó. Vem pra cá. Ó, toalha pendurada aqui, a história tá tudo molhada. Cheiro de bunda. Caralho, tu olha, tá com mais cheiro de bunda, moleque. Puta que merda que eu fiz, eu só faço merda. Caralho, quase que... Esse aí é o nosso quarto aí, rapaziada. Isso daqui eu não sei pra que serve. Pra que tem esse bagulho aqui dentro dele? Cara, que aleatório. Tá vivo. Bora, rapaziada, esse foi o tour por esse quartinho aqui, que eu pensei que ia estar muito mais esculachado que hoje. Então, eu acho que ela merece até uma salva de palmas, né? Tá maneiro. Esse foi o tour pelo quarto Bé de Areia. Espero que vocês tenham gostado. E aqui tudo pode acontecer. Inclusive nada. Aqui pegou referência até ligado. Mais uma falta de respeito. Notas para a primeira.